Oi, galerinha! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E se você quer que a minha série continue, deixa o seu like aí embaixo e se inscreve no canal, né, Wolf? É isso aí, galerinha! Se vocês querem que a série continue, deixem o like aqui embaixo, porque se vocês não deixarem o like aí embaixo, a série do Caruto não vai continuar. Vocês estão me ouvindo? A série do Caruto não vai continuar se vocês não deixarem o like aí no vídeo, beleza, galerinha? Então deixem o like, se inscrevam no canal e também ativem o sininho e mandem esse vídeo pra dois amigos seus, beleza? Então é isso aí, fiquem com o vídeo! Parece que o meu pai e o meu bisavô já estão tudo bem com eles. Parece que eles não estão mais perto daquele cara do mal. Ai, eu só espero que eles não tenham feito nada com eles, sério. Ai, meu Deus do céu. Eu queria ir lá poder ajudar. Caruto! Quem é? Caruto! Sinto uma presença muito maligna. Caruto! Quem é você? Oi, tudo bom? Quem é você? Quem é você? Ai, caramba, que força é essa? Quem é você? Por que eu sinto uma presença muito maligna vindo de você? Calma, eu sei, peraí, você é filho do Saruto? Eu sou, por quê? Caramba, você tá grande já, como isso? Quem é você? Eu não vou falar nada até você falar quem é você! Eu sou Madarama, eu sou o Pique, seu tio, entendeu? Meu tio? Uhum. E por que meu pai nunca falou de você? Ah, é porque, bom, o meu pai não é o mesmo pai que o dele, entendeu? E por que eu sinto uma presença maligna vindo de você? Você porque é do mal! Porque eu sou filho do Kawaki. Quem é Kawaki? É um ser que já ameaçou seu pai, entendeu? E por que você tem essa presença maligna? Você quer alguma coisa de mim, né? Não quero nada, calma. Nossa, esse moleque é muito poderoso. Eu vou ter que controlar a mente dele pra fazer alguma coisa. Que? Eu não consigo controlar direito a mente dele. Você quer mesmo controlar minha mente? Ai, que é isso? Ai! Minha cabeça! Droga! Ai! Você viu coisas que você não devia ter visto. Ai, minha cabeça! O que é isso? Que coisas são essas? Quem é você? Eu sou filho do Saruto. Mas como você conhece essas coisas aí? Bom, o meu pai não te falou nada? Não. Bom, digamos que eu sou meio que a criança da profecia. Você já ouviu falar? Criança da profecia? Meu pai uma vez citou que isso era um conto de fadas. Não é um conto. Sou eu. Você... aquela criança que ia dar o poder... supremo? Sim, tá vendo esse Sharingan? Sim. Eu consigo transformar ele em Babiakugan. Esses seus olhos! Tá vendo? São os olhos universais. É, um olho bem poderoso. Se você quiser, eu posso testar ele em você. Não, obrigado, não precisa não, obrigado. Tá, então você é meu tio, então, né? É, basicamente isso. O quê? Meu Deus. Que sentimento é esse? Tio Madarama! O quê? Quem é aquela garota? E qual que é o seu nome mesmo? Caruto. Caruto, você não se mede com aquela menina? Por que não? Ela é filha do Mitsukimaru, amigo do seu pai. Ele não é uma pessoa tão amigável assim, entendeu? Ah, você acha que ele vai fazer alguma coisa comigo? É, mesmo que não faça, mas acho que não é bom obrigar alguém a gostar de você, né? Por que você acha que eu faria uma coisa dessas? É porque seus olhares, eu conheço um pouco sobre isso. Conhece? Peraí, quantos anos você tem? Acho que 3 dias. Ah, o quê? Vem aqui pra casa! O que foi? 3 dias? É, eu nasci faz uns 3 dias já.
E você sabe todas essas coisas? Bom, como que eu posso te explicar? Digamos que só de eu ler você agora, de te conhecer, eu já consigo saber tudo que você consegue fazer e consigo copiar todos os seus jutsus pra minha mente. Você consegue até me controlar? O que? O que você tá fazendo? O que? O que é isso? Pode parar. Como você fez isso? Eu tô falando, eu tenho um poder muito grande, tio Madarama. Só que, a partir do momento que eu nasci, um grande mal igual a mim nasceu também. Ele tem os mesmos poderes que você? Sim, só que ele não tem medo de acabar com seus inimigos e quem fique no caminho dele. Não. Então quer dizer que você é pior do que eu imaginava. É, e o meu pai, acho que acabou de lutar com ele. Seu pai? É, e ele não deixa eu sair de casa e eu tenho que obedecer ao meu pai, eu não posso ir lá! Você tem 3 anos, não pode fazer isso mesmo! 3 dias? 3 anos não, 3 dias! Você pode ir lá por mim, né? Eu vou lá ver o que tá acontecendo, tá? Tá bom, então eu vou ficar aqui, tá bom? Você fica aí. Ah, tchau, garoto. Tenta falar com aquela garota, por favor, tio Madarama! Não, vem com essa não! Tio Madarama! Pai, o que você fez? Como você fez ela aparecer aqui? Fala com ela! Não, deixa eu ir pra lá, Fala com ela! Calma. Eu vou lá ver aquela garota. Já que o meu tio Madarama... Cadê? Você! O que você tá fazendo aqui novamente? Vim me vingar de você! Como que você conseguiu sair daquela dimensão? Eu vou me vingar de você! Você não respondeu a minha pergunta! Como você saiu daquela dimensão? Porque as pessoas inteligentes que te libertaram esqueceram aberto o portal. Você tá falando mal do meu avô, do meu bisavô! Sim! O que você fez? Cadê você? Você me mandou dentro da sua casa por quê? A gente vai ter uma conversinha agora. Como você fez isso? Você quer se vingar de mim? Você quer acabar Sim. comigo? Você é muito lento, né? Você é muito lento. O que tá acontecendo? O que tá acontecendo? Isso machuca, né? Isso machuca. Quando você vai aprender que você não consegue me derrotar, que você não consegue fazer nada contra mim? Um soco seu impossível! Me dê 2 motivos pra ele não te mandar de volta pra aquele selamento. Porque você não vai conseguir. Eu tô ficando cada vez mais fraco, por quê? Tente se mexer, tente! Eu fiquei sabendo que você fez muitas maldades pro meu pai. Que você foi muito mal pro meu pai. Que você já enganou meu pai muitas vezes. Que você fingiu ser amigo dele. Por que que eu deveria deixar você existir? Para com isso! Me dê 2 motivos pra não deixar você se existir. É porque eu tenho que se destruir. Você acha mesmo que você vai conseguir me destruir? Eu tenho que tentar! Você acha mesmo que você vai conseguir me destruir com sendo tão fraco? Você não vai tentar me destruir? Vai, tô esperando! Eu vou tentar sim. Por que eu não tô conseguindo me mexer direito? Vamos, tente, tô esperando! Vai, tente! Tente, eu quero ver você conseguir! Você não tá vendo, né? Em volta de mim, né? O quê? O poder todo em mim, o poder todo!
Você tá usando todo o seu poder? Estou. Como você é fraco. Como meu pai pode perder alguma vez pra alguém como você? Por que eu não consigo fazer nada? Por quê? Você agora, eu vou te levar pra um lugar. O quê? Que lugar? Você não. Nunca mais vai sair daquele lugar. Você não tá dizendo que... Não. Você não. Você não vai sair mais desse lugar. Tá me ouvindo? Não. Não é o que eu tô pensando, né? Você vai entrar aí por livre e espontânea vontade e você não vai mais sair de cá. O quê? Não. Por que que eu... O que tá acontecendo? Agora você vai ficar aí dentro, sem fazer maldade pra mais ninguém, tá me ouvindo? Pra mais ninguém! Não! Consegui tirar uma pedra do sapato do meu pai. Ai, ai, esse cara me irrita muito. Agora eu só tenho que esperar meu pai voltar daquela missão dele com meu bisavô. Cadê